Eu estou há 7 meses trabalhando em casa, desde meados de março. Mas eu sou um privilegiado. Cerca de 600 mil pessoas como eu, com mais de 60 anos, perderam o emprego no Brasil este ano. Justo agora que as empresas começavam um movimento de valorização do trabalhador mais velho. Este movimento das empresas de contratação de idosos foram congelados, paralisados, em função da preocupação do grupo de idosos ser um grupo de risco. As empresas estão optando agora por contratar profissionais mais novos, que têm um risco melhor, menor de contaminação, porque eles acreditam nessa possibilidade. A maior parte, 71% dos idosos que perderam o emprego na pandemia, era da área de serviços, a mais afetada para velhos e jovens também. A penúria dos idosos no mercado de trabalho pode ser medida por números. No mês de agosto, o Brasil gerou 264 mil postos de trabalho com carteira assinada para jovens. Já para quem tem mais de 60 anos, foram fechadas 14 mil vagas. A especialista em recursos humanos sugere que o idoso aproveite o tempo obrigatório em casa para enfrentar o bicho-papão de todo velhinho. A tecnologia. Não ter medo do computador, não ter medo da internet, começar a fazer compras pela internet, isso cria uma afinidade, uma intimidade com a tecnologia. Não é fácil não, eu mesmo tive muita dificuldade de mexer sozinho com essas máquinas, programas, o trabalho que na televisão era feito por outras pessoas, eu tive que aprender aqui em casa. E para quem era péssimo com essas traquitanas, eu até que melhorei, eu agora sou apenas... ruimzinho. Meia boca. Uma empresa do ramo imobiliário em Goiânia teve bons resultados com idosos trabalhando em casa. Eu tenho até um exemplo de um corretor aqui da empresa que falava para mim: Thiago, eu não consigo ligar o computador, eu tenho dificuldade em fazer qualquer tipo de coisa relacionada a Facebook, a Instagram. E aí a gente percebeu que esse cara foi atrás, ele fez um curso. Ele chamou um colega que sabia fazer e ele foi se aperfeiçoando e hoje ele está aí sim, colhendo bons resultados, por que não? Vendendo, ganhando dinheiro, fazendo um trabalho de home office. O Valdecir foi um dos corretores que foi para casa e se deu bem, depois de sofrer muito. Hoje eu estou tendo que me adaptar, fazendo cursos para conseguir atender o cliente através das redes sociais, que hoje é o novo normal, né? Com a evolução das vacinas, o fim da pandemia parece estar cada vez mais perto. Quando acabar, os idosos devem ter de volta oportunidades de trabalho fora e terão aprendido em casa a lidar com o monstrinho da tecnologia.